Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na aula de reforço do tio Cláudio. Hoje nós iremos aprender a ler palavras terminadas com L, tá? Lembrando que a letra L em todas essas palavras tem o som de U. Primeira palavra, F-U, a gente lê FU. Aí Z-I-L, a gente lê zil. Juntando, vamos formar a palavra fuzil. C-A-K-N-I-L, nil, canil. B-A, N-A, na, N-A-L, nau. Bananal. R-A, ra, U-L, u, ra-u. P-E-R, per, N-I-L, nil, pernil. A-N-I-L, nil, anil. A-N-E-L, nel, anel. R-E, ré, A-L, au, real. A-N, an, Z-O-L, zol, anzol. P-A, pá, P-E-L, pel, papel. Aí fica assim, olha. Fuzil, canil, bananal, raul, pernil, anil, anel, real, anzol e papel. Você gostou do vídeo? Não esqueça de deixar o vosso like e também de compartilhar entre seus familiares e amigos. Que Deus venha te abençoar poderosamente, você e sua família. Amém? Um abraço do tio Cláudio e até o nosso próximo vídeo.